Dabe no doming, no mas que solo na Jesus tian, baimi hutu, aune malu timor wansire hine bene vedet. Baimi telespectadores, o CGM TV, no mas Rona Nai, no si Rádio Nacional, FM 101.1 MHz. Mas festa Santo Natal 2022 nian, baimi hutu. E tamo tu fila fali, programa Raburas Vida Espiritual, ba episódio 428. Rolinha tema, na vemos que está a cara a tu refletir muito, com o nova Natal, replantar nova lógica. Natal, cuida fom vila fale, lógica fongida. Tu irmãi, ao a cara que leu o que Evangelho, na vemos que São João Nian, vai me ruto, a ditarona lá Evangelho. E Evangelho São João Nian, dia nesané, horiulo quedas, lia fuan e hananis, lia fuan, horik nanis, hamuto com maromac, lia fuan, maromac nanis. Horiulu quedas, ni horik hamutu com maromak. Maromak halosasan, hotu hodinia. La hodinia, bot ida la moris. Nia mak moris nain. Moris ne, mak ema nia naroman. Naroman na vilan, hela iha na kukun laran. Mai ven na kukun lahatene nia. Mane ida mosumai, maromak mak haruka, nia naran João. Nia mai nudar sasing ida, atufo sasing, konaba naroman. Lia fuan, mak naroman lolos, naroman idabe musu iha rai claran. Leno ema hutu hutu. Nia horik dudi iha rai claran. Rai claran, nia mak hakiak, mai ve rai claran lahatene nia. Nia mak buka ni nian rasi, mai ve ni nian sira la simu nia. Mai ve ema sira ve simu nia no fier nia naran, nia harai kvit atu sai maromak oan. E masira ne, laos mori susi ema ni ran, laos mori stuiri ema ni ising ni hakaran, laos mori stuiri ema ni hakaran, mai besira moris husi maromak. Lia fuang ne, halotiha an bamane, nia moris duni hoita, ami hare teves ni naroman, naroman ida ve uan mane mesak simu husi ni aman. Nu udar uan mane mesak ida kamane no los teves. João fosassin con a vania, dehan, ema ida ne, ninian mak hau hateter na anezona. Ema ida ne ve, sei mai tur hau, sei mai tuir hau, nia uluk liu ti hau, basa, nia moris uluk liu hau. Los duni, husi dinia diak barak tebes, mak ita simu diak oi oin tu tuir malo. Basa, maski, ukun fuan mai husi Moisés, graça no lia los, mai husi Jesus Cristo. E maída ladau hare maromak, wan mane mesak hori ko maromak aman. Nia deit mak haklaken maromak maita. Maluk toben sira, lia mak soin. Na lida tal maluk sira, bo Svet Santo Natal 2022. Uluk na naida tem que agradece manai maromak, tam fotan maita biban lulikira, ao dida celebra Natal. Que taluhan, tem que arrejo matam via rien catac. Boto todo dia no comane que amores e te experimente e te simo, lhe lhe tem tempo Natal, é presente na maroma que nem é graça. Jesus é presente na maroma que nem maíta. Jesus é graça botida na maroma que foi maíta. Jesus é domínio botida na maroma que manifesta maíta. E a festa Natal, na minha atmosfera, na minha aura, é sempre positivo. Bier bem, mundo rai bara, que é mundo de anemas e teros. E tá noi imagina de malo Ucraina sira, povo ucrainese, né, vem ter susa tamba funo. Balo hetan desastre da natureza nian. Balo e problemas oi oi, problemas familiar, problemas política, problemas economia, problemas relacionamento, problemas psicologia. Mundo continua na fatin, onde ne ter história na susa, e tema mos experimenta na fatin, toda na susa sirene. Mas vejo situação sirene nessa, né? E a let situação sirene nessa, né? Né, Duni? Me que ainda celebra Natal, tina ainda tan. Nebe, e te uso graça ainda, vou te devolver silêncio ativo absoluto. Cata, e te buca a tu, interioriza e fila fale, tina antoma que experiências neve me que ita retan, e te cara, iha, festa Natal, e te cara, o silêncio ativo ainda absoluto. A tu ita celebra Natal e te leva a Luhan, cantar nesse evangelho em Colia,
qual é o processo de encarnação, qual é a vinda de São João Batista, na bem que nesta testemunha, nesta sacerdote, nesta profeta, qual é a vinda de Cristo na raça, qual é na Roma, qual é na Cucun, qual é a morte de manhã, na bem puca, ato reta no sente na Roma, ato seis anos na Cucun. E Cristo na Dune, mas na Roma na Nehun, Cristo na Dune, mas na Roma na Rohan, e te experimenta, e te simo, e te celebra a festa Natal. E ali foi um barco que tu vê que Natal é celebração de memória do amor. Natal, celebração, memória. Celebração de forma muito forma, que é de Roma, que é de Roma. E a situação, que a condição de ser de Ita e Rabá, Ita e Morisba, de Roma, que é de Roma. Também, domingo, que é de Roma, que é o Evangelho de São João de Hactuir, de Roma, que é de Roma, que é de Moris e Ita de Led. E sai Emmanuel, que a tecnia e tenia led. Agora, e Moris Loro Loro Mawal em Dobensira, e na Feta em Dobensira, na Sema Timorua, na Sema Católica, o ensame que saímos, pessoas que não vêm, e sensibilidade, a tu reconhece, a tu sente, a tu conecta, para uma Roma que era Emmanuel, que a tec Deus está no meio de nós. Nem Roma que é tenia led, nem Roma que é muito coita. O ensame que manifesta, domina nem Roma que nem é malo. Ou a realidade, na Vema, injustiça, se enora a cloche que é tenia rain. Ema defende o lugar que ema netaço. O insama ita re, ita entende, no ita manifesta domina, mas Roma que ita vihita nilet lorimaine, ita manifesta ba malo. E a Natal, que Jesus morre de uma maneira de simples, humilde, e da sua graça, humildade e simplicidade. Até ema timoro ansira, lá hoje halo teoria oi, que discurso naru naru, mas timoro essa prática no domínio. Domine la hoje faz usi sexta base la toida. Ita ukunação ida, ita tudo ita solidariedade va povo ida na bemacteros no susar, la suficiente ho faz osa $200, la suficiente ho faz sexta base. Na boa também bela ia dimensão política nia, nia kataquia hidden agenda rumacare. Ia agenda escondida rumacare, usi boa tirabita halo, né? Tanto ele tinha $200 um ano, tanto ele tinha sexta base. E tem que refletir que ele tinha o tanto. Sema que ele tinha o benefício, russi $200. Sema que ele tinha o benefício, russi sexta base. Natal é presente ainda. E tem que for presente e malo, de uma maneira transparente. Que o povo merece, a sociedade timorense merece, até seremos que está ralo. Política seremos que está ralo. La bem ralo política subsubar. La bem ralo política que não vem, que é a agenda escondida, depois ita serve ucur, ita serve governa, mas ita lhe lucro na bem, as lucro na bem, com montante na bem, para que lhe fale povo. Necan injustiça, necan ladunca paz, necan ita la fo presente Natal em Bamalo. E está concentra o que fala e tem interesse. Mas isso reflete muito o que eu estou dizendo. Tanto o povo que é bem, tanto o povo matene, tanto o povo matene, tanto o povo não, tanto se sede com isso. Se você quer fora isso, né? Nessa isso. E tem que refletir. Natal tem que ralo nessa transformação boa de uma ita, transformação de coração, transformação de pensamento, transformação política, transformação economia, transformação sociedade, transformação psicológica, transformação mentalidade. E tem que morrer sua nova mentalidade. E tem que morrer só transformação em ser na mesma ita, ita cara que não é a tua lá. La bela de é nível, que é level e de ver discurso nian. Level ida be buka oing nian, buka narang nian, estilos bonito, estilos que ita makhalo, mas de facto ita ne povo continua na fatin halerik tanis no susar. Então ita ne mak ita karak ato reflete modo e Natal 2022 ita ne. Kata Natal e Natal ikuskari, be ita balo. E aí, o con, e aí, o poder, e aí, a situação de realidade. Então, o seu graça, meu alendo, a tu Natal sai teves uma memória do amor, da alegria. A tu ita teves paz interior e retaniano. A tu ita sai pessoa de amor. A tu ita sai pessoa de paz. Desejo a mim uma boa celebração natalista e cristã. Pois festa do Santo Natal 2022 e um ano feliz de 2023. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo. Jesus de bênção, tu bem-me. Pai, Filho e Espírito Santo.